Dona Elza, você está sendo acionada pelo vovô Anésio. Ah, não fala assim não, hein? Ele falou que quer conversar com você. Eu tava aqui até agora. Até agora eu tava aqui. Por que que ele não conversou? Agora ele espera lá no fundo. Aí, Tchau. Eu vou para Araraquara. Fica com Deus. Vem aqui, rapaz. Que foi? O que foi? Espera ela vir aqui que nós quer conversar. Conversar com quem? Eu tenho que conversar com você e a sua mãe. Por sua avó. Por quê? A mãe dele está na casa dele. Como é que você vai conversar com a mãe dele? Por quê? Escuta. É dia 10 que vocês vão me dar. Né? Hã? É. Tá marcado pro dia 10? É. Dia 10. E amanhã é dia 9, né? Ó. Olha lá, a Palmeirinha morreu, tadinha. Eita, vozinha linda. Dessa. Vozinha linda. Ai, que dó. Descanse em paz. Nem ouvi. Descanse em paz. Morreu domingo. Ontem ela morreu. Olha lá, problema. Ô, vô. Ô, vô, eu vou subir já, tá? Espera aí, rapaz. Eu vou subir. Olha aí, pelo amor de Deus, tá chique. Ele quer conversar com ela.